Bom, rapaziada, antes de começar esse vídeo pra vocês, quero apresentar muito o aplicativo, mano, chamado OneFootball. Mano, você aí que não conhece a OneFootball, rapaziada, eu vou ensinar pra vocês a, mano, baixar o melhor aplicativo de futebol desse mundo. Com o OneFootball, rapaziada, você sabe, mano, todos os resultados de todos os jogos. Você tem o Top News, mano, onde você consegue ver as principais notícias do mundo do futebol, tá ligado? Por exemplo, se você torce pro Corinthians, assim como eu, você consegue ver os jogadores que foram transferidos, os jogadores que foram comprados, os times que foram vendidos. Bom, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui certinho. Mano, você já entrando aqui no aplicativo, aparece já o Top News com todas as notícias e tudo relacionado ao futebol aqui na primeira aba. Tem vídeos curtos mostrando os melhores lances do time. Mano, muito bom. E o melhor de tudo, mano, você clicando aqui na aba em jogos, você pode ver todos os jogos que vão acontecer, tá ligado? Ou todos os jogos que estão acontecendo, igual o Corinthians ganhou, mano, de 3-0. E clicando aqui em assista, rapaziada, você pode assistir o campeonato alemão totalmente gratuito, tá ligado? E além de tudo isso, rapaziada, você consegue assistir ainda os jogos dos campeonatos carioca, paranaense e catarinense no pay-per-view dentro do aplicativo. Por conta disso, rapaziada, mano, o OneFootball é o melhor aplicativo de futebol da face da terra, tá ligado? No primeiro link na descrição do vídeo, é só baixar, é de graça, tá ligado? Ou aponta o seu celular no QR Code que tá aparecendo aqui do lado. E se cadastra, rapaziada, coloca o seu time favorito, mano. E, velho, vem com o OneFootball que é muito top. Meus amigos, mano, hoje, começando mais um vídeo pra vocês, aqui, mano, no canal da Morte, é o seguinte, velho, olha só esse paraíso que a gente tá, tá ligado? A gente tá num lugar muito lindo, numa duna, cheio de areia, a gente alugou quadriciclos, e, velho, vocês sabem que eu, mano, eu e o Thiago, na verdade, é muito bravo nos quadriciclos, só que meu parceiro Thiago Reis não veio nessa viagem. Então, mano, eu vou representar aqui, Thiago, esse vídeo é pra você. Eu sei que se você estivesse aqui comigo, a gente ia andar de duas rodas junto. Então a gente vai fazer manobras quadriciclos, meu mano, John? Já tomou um fundo dos caras aqui que já... nem começou a loucura. Mano, nem começou a loucura, só de a gente vir rápido, que não foi. Mano, ele falou que já estava extrapolando. Vocês pagaram o rali ou pagaram o passeio? Eu já falei, eu paguei o quadriciclo, eu meu quero mano. Andar já de... Eu só quis arrampar com esse negócio lá embaixo. Mano do céu. Mano, eu acho que a gente vai arrumar pra cabeça. É, a culpa é nossa. E se a gente estragar o parecer, ainda tem que pagar um quadriciclo do cara. Tá B! Rapaziada, tá todo mundo aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer manobras, porque, velho, de verdade mesmo, a segurança aqui tá brava, mas a gente vai fazer mesmo assim. Ô, Nath, vou fazer o seguinte. Quando eu for fazer manobra, você quer estar comigo ou sem migo? Sem você. Sem migo? Você não vai estar comigo, não? Eu acho que eu vou conseguir. O quê? Fazer as manobras, até porque o cara não tava deixando. Eu gravo, então. Você grava? Tá. Você tem certeza que você não quer comigo? É a oportunidade da sua vida. Não, eu fui em Cancún, quase que me deu um treco. Mano, verdade. Velho, olha o tamanhozão do quadriciclo. Acho que é um 450, rapaziada, da Honda. Então, mano, brabo demais. Vamos começar o rolê, então. Renato, você acha que vai dar bom, mano, as manobras? Cara, eu não sei. Você acha que vai dar pra deixar ou vai ter que fazer escondido? Eu não consigo fazer aquelas manobras, você vai conseguir. Mano, eu tô aqui pra representar o Thiago aqui nesse rolê, mano. Eu sei que se o Thiago tivesse aqui... Mas hoje eu não tive coragem de terminar essas manobras aí, não. E eu vi, pelo que eu vi, não tô conseguindo dar grau aqui também, não. Por causa que você tá patinando, na hora que você acelera... Eu acho que o zerinho a gente vai conseguir fazer. É. Dá o zerinho. O zerinho sim. É. Vamos, eu quero dar o zerinho, bora. Vamos. Então bora, rapaziada. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer as manobras, tá ligado? Tá maluco. Rapaziada do céu, que comece o grande rolê. Ai! Pessoal, mano, passa rapidinho, Nath. Mano, vai ser brabíssimo. Rapaziada, eu juro. Se for um pouquinho naquela beirinha ali, ó. Mano, já era. Um precipício. Você tá maluco. Hoje o rolê vai ser muito brabo, velho. Eu acho que a gente vai na praia agora. Depois a gente vai, tipo, num campo só de areia, tá ligado? As dunas. Chegou o grande momento, rapaz. Ai, meu Deus do céu. A manobra vai começar agora. Nath, grava pra mim. A Nath não vai cair? Eu não, Deus me livre. Mano, we'll be right back.
gente, gente, ó. Misericórdia! Que isso? Eu fui virar a câmera do nada! Que isso, cara? É por isso que não pode fazer manobras, ó. É por isso que ele não deixa. Sabe o que aconteceu? Eu tava gravando você e aparecer ali. A hora que eu virei, o trem caído. Olha a cara do Boquinha. O cara que vai pagar. Deixa eu lá ver. E aí, Boquinha? Cara, falei pra ele. Vai capotar. Falei? Vai capotar. Me capotou. Ah, achei que não capotava. Gente, quer ver o Leonardo capotar também? Bora que eu vou fazer com você. Vai devagar, Julinho. Julinho, vai devagar. Não, você tá quase capotando. Ah, mas eu tava de duas rodas, né? Três. Você ficou com as quatro rodas pra cima, Julinho. Não, segura aí. Muda aí. Bora, rapaziada. Nervoso. Nath, segura, tá? Agora com você. Segura. Leonardo, não, misericórdia. Também? Eu vi, mas você conseguiu colocar a perninha e equilibrar, né? É, porque tipo, você tá de duas rodas, afundou, é porque aqui é. A rua é muito assim. Aí a frente afundou tipo numa valeta e quase que virou. Uhum. Mas como tipo, eu faço já, na hora que vai cair, eu vou saber. Sim. Mas tem que ter muito equilíbrio, mano. É muito difícil. Vai, Nath, tá preparada? Mano, nós estamos na areia, rapaziada. Olha que louco! Chama! Que da hora! Você ouviu, né, Nath? Na hora que nós subir a coisa, ó, esse lado aqui, ó, raspando o joelho no chão, tá? Tipo, ó, subiu aqui, ó, desse lado. Beleza? Bora! Vai ser brabíssimo! Nervoso o rolê, rapaziada. Não é mais motovlog, não. Isso aqui é quadrivlog. Olha, mano, escorrega muito na areia. Que é isso? Se o Thiago Reis estivesse aqui, ele ia amar. Thiago, olha isso, Thiago. Drift na areia. Olha que louco, meu Deus. Bora. Meu Deus, mano, que da hora isso aqui. O mais legal é a Nath segurando atrás. A motinha sofre aqui, hein? Bora! Nervosíssimo, velho. Olha isso aqui, rapaziada. Que louco. Olha o Renato lá, eu vou lá. Ô, Renato, eu vou entrar também. Você quer ir comigo? Vem. Quer ir comigo?
Vai, então você vai agora. Não, força pro outro lado, pro outro lado, vai. Nós vamos andar de duas rodas. Tá indo. Em vez de ele tá tipo subindo, ele tá escorregando. Eu acho que canastra tava até mais fácil, que ela fazia mais peso. Ah, comigo não dá, eu sou leve, ele toma, pode fazer nem zerinho. Não, é mais fácil ainda, quanto mais leve, mais escorrega. Rapaziada do céu, tô cansado, hein? Meu Deus! E aí, Nath? Não, andamos de duas rodas ou não andamos? A gente quase bateu. A gente quase bateu, mano. Aí eu parei. Na hora que quase bateu, mas não, melhor parar. Não, né? Imagina se você vai lá embaixo. Ah. Olha o tanto de água que tem aqui. Ah. Você acredita que embaixo tem mais? Caraca, o que é? Você filosofou agora, hein? Qual aconteceu? Ô Julinho, você é ruim de toque, hein? Não é, viado. Não é, não. Não, viado. Foi porque você quis? Não é. Não é? Não é, viado. É que eu sou leve. Do jeito que joga, ele já toma. Mano do céu. Ô, eu andei de duas horas com a Nath. A Nath ficava lançando e eu ficava assim junto, mano. Dá um medo. Um medo. Hã? Gravou pra ele. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Ah, Nath. Manda pra mim esse vídeo, não colocar no meu. Claro. Nossa. Gente, chocada. Pega aí. Nossa, vou pegar aqui, pera aí, gente. Eita, vai cair, velho. Gente do céu. Mano, vocês viram? A Nath, ela tava de um lado assim, ó. Coloca aí, Playstore. A Nath tava pra um lado. Eita, vai cair, velho. Gente. Eu tava com o outro tentando andar de duas horas, mano. Dá muito medo. Dá medo. Véi. É horrível, amigo. Amigo, tinha que ver com o outro bofinho. Você viu que ele caiu? Eu gravei. Eu gravei tudo. Manda pra mim esse aí também. Aí, Julinho, vou colocar agora. Caiu no meio do vídeo, deixa chato. E eu bati no moto também. Não, e ela bateu na moto. Do de concreto, subiu em cima. Cadê? Deixa eu achar o bofinho caindo. Gente, o bofinho. Olha isso aqui, a gente tava de boa gravando. Aí, olha só. Do nada! Mano. Olha, replay. Olha ele rodando! Ah, rapaziada, isso. Eu vou pegar esse vídeo, mano. Não, esse você não vai pegar, deixa eu ver no meu canal. Eu não vou pôr aqui? Não, não. Então vai lá no canal da Ingrid, rapaziada. Ó, vou puxar de novo pra vocês verem, se vocês quiserem ver tudo. Gente, ele tava mó de boa. É esse daqui, o magrelinho. É o Julinho. Ele tava aqui, ó. Gente, ele aqui de boa, eu fui gravar do outro lado, quando só passa ele rolando. Eu não tinha visto. Véi, ô Renato, e você? Por onde você tava falando? Aquela sonsa lá, daquela menina lá de Amar lá, ó. Passou lá pela terra e jogou terra. Essa aqui? A outra ali, ó. Essa aqui? Jogou terra tudo em mim. Ela veio tudo encardida lá, ó. Vem aqui, ó. Ô, você fica jogando terra nos outros, você não tem falta de educação, não? Não te dá educação? Vocês aí, tá? Que isso, cara? Olha ela! Que é isso? Olha a Mari! Mari, deixa eu ver. Que é isso? Mari... Não foi você?
Planeirada. Mano! Eu sou a dupla dela. Cara! Eu sou a dona dela. Gente! Mano, o Renato tá sendo uma aposta, mas não era aposta, parecia o lago do Igapó, tá ligado? De São Paulo Tietê. Pior que você sabia, né, Léo? Não, e eu tava atrás do Renato, eu falei, Nath, eu vou segurar um pouquinho. Que isso? O cara tá me gravando. Oi! Qual que é o nome dele? Salve, Thiago, é nóis, mano. Tem impressão minha, eu tô sujo também. Renato, eu vou matar o sujo. Caraca, você tá todo sujo. Eu tô todo sujo também. Ai, meu parceiro. Será que tem mais rolê? Mano, vai ser brabíssimo. Vai capotar mais três vezes? Rapaziada, vou fazer o seguinte. Se tiver uma parte retinha que não é tão areia assim, ó, eu vou desafiar a rapaziada, o John, você, aí comigo na minha garupa. De três? Eu acho que de três dá, mas tem que todo mundo apoiar pra um lado. Que aí levanta o quadro. Tem coragem, Boquinha? Andar de duas rodas comigo? Vou nada, vamos? Ô, John, você tem coragem? Tem. Andar de duas rodas comigo? Eu tenho. Tem? Tenho. Eu vi você salvando você lá. Como que não teria coragem? Mano, então se eu achar uma rua certinho que dá pra fazer, mano, eu vou chamar a rapaziada pra andar comigo. Rapaziada, chegamos aqui num lugar, mano, numa praia pra comer. E, mano, cheio da rapaziada aqui, mano. De onde que vocês são aqui? Que cidade é essa aqui? Barra do Cunhaú. É o quê? Barra do Cunhaú. E vocês estavam hoje no colégio? É. E por que vocês estão na praia? Na minha cidade não tem isso, não? Olá. Os caras saem da escola e ficam na praia. Que é isso? Que vida boa. Dá um salve, rapaziada. Salve, é nóis, mano. Vamos tirar foto com a rapaziada. Acabou de chegar o John. Vai, olha, todo mundo vai dar atenção. Vamos aí. Puxa aí, puxa aí. Puxa aí, mano, que da hora esse rolê, velho. Junto aí. Ô, rapaziada, eu tô ligado que aquela polícia que passou subindo ali é porque vocês tudo matou a aula, né? Vocês tudo matou a aula, ninguém foi pra escola hoje, é isso? Ninguém foi pra escola. Mano. Finge que estuda, toma pra merenda. Bora, tira uma foto. Bora, gente. Tchau, gente. Bora. Tamo junto, hein? Quero ver quando é que faz isso. Demorou, vai ser esse. Falou, mano. Tchau, gente. Bora embora. Bora, gente. Como você virou isso contigo? Você virou? Claro que não. Ah, tá. Vamos, Nath. Vai que eu vou ir por trás de você. Agora na frente. Pera aí que eu vou encaixar aqui, hein. Não, tá encaixando errado, tá... meu. Bora. Ah, cadê meu capão? Ô, tio, joga meu capacete aí. Obrigado, hein? Valeu. Vamos embora. Tchau, gente. Olha, ele pegou água de coco. Tchau. Uhul. Bora, gente. Tchau. Falou. Bora lá. Bora. Mano, olha o tanto de gente correndo. Tchau. Uhul! Tamo na cidade agora já, rapaziada. Mano, tamo dando um rolezão. Tá gostando, Nath? Nossa, tô amando dirigir esse negócio aqui, uai. Gostou muito? Muito. Nervoso. Já quero um pra mim, já. Ah, você quer um. Isso aqui. Eu quero igual daquele do Thiago. Igual do Thiago? Que é pequenininho. O do Thiago é muito forte. O do Thiago é de corrida. É de manobra. Thiago, você perdeu o rolê hoje, mano. De verdade. Era pra você estar aqui, ó, nesse rolê, não era? Era, você ia amar, tio. Não, o Thiago ia amar. Esse rolê era pra mim e pro Thiago. Esse rolê aqui nós se apaixona. Andar de quadriciclo, mano, fazer manobra e chegar a polícia. Vixe, deu mó B.O., vocês nem sabem. Mano, não, olha o que a amiga falou. A Nath é o toque. Acelera, vai. A mãe tá estourada, meu Deus, você tá muito rápido. Mano, do nada nós estamos na areia e depois vira asfalto. Aí é pra paralelepípedo. Paralelepípedo. Olha que da hora. Já tá ficando de tardezinha.
A Nath, acelera tudo, igual eles fizeram ali, ó. Dá pra derrubar nós. Ai! Mano, que rolezão, rapaziada. De verdade. Brabíssimo. Deus. Se eu chegar vivo em casa, senhor, muito obrigado. Ô, oh, vai a merda, tirano. Eu sou uma pilona, você viu o que a minha amiga falou ali? Eu vi. Eu sou o toque, mano. Eu sou o toque. Sabe que eu sou? Ó, toque. Ai! Mano, você é muito cuzão. Olha o Renato jogando. Mano do céu, o Renato foi muito. Ai! Mano, o Renato foi muito cuzão. Mano, você molhou muito elas. O Renato passou na poça de um quilômetro d'água. Olha o cara da Lute que pedreiro lá, o gol! Receba! Receba! O cara da Luva de Pedreiro. Mano, olha os caras jogando peleiro nervoso. Brabo. Mano, já tá quase escurecendo. Nath no toque da nave. Daquele jeitão da naquele, nave. Naquele naipão, daquele pique. Rapaziada, deixei a Nath andar e tivemos um equívoco. O que caiu aí? O que aconteceu? Misericórdia, aconteceu mais um acidente, rapaziada. Quem tiver gravado, me manda, eu quero. Deixei a Nath andar, a Nath saiu andando, mas virou ali. Do acidente aqui. Do nada, mano, esse rolê tá incrível. Nath, fica um pouco pra trás pra nós gravar esse povo caindo. O povo só cai longe de mim. Olha o Boquinha caindo também, ó. Ó, o Boquinha! Amiga, o que aconteceu? Eu falei assim, vamos, galera, que eu falo. Na hora que eu gravamos, ela gravou. Você gravou? Manda pra mim! Ai, a gente tá gravando vídeo pra tua. Ela tá gravando os acidentes de quadriciclo, tá ligado? Todo mundo, velho. Ah, não entendi nada, não. Foi retão? Ele foi dar, ela entrou no vídeo. É, agora a gente tá pra trás, rapaziada. Vamos só pegando as imagens agora. Vai ser bravíssimo esse rolê. Você tá doido? Tá gostando de dirigir? Tô legal. Eu nunca dirigi. Sério? Aham, primeira vez. Nem lá em Cancún? Não, porque eu não tinha carteira, lembra? Ué? Ah, é verdade. Ô, lá no México tinha que ter carteira. Tem pra andar em carro de golfe. É, tipo, moto e quadriciclo pra eles é a mesma coisa, tá ligado? É, tem que ter carteira. Doideira, né? Aqui é só ter quadriciclo. Aqui você já pode andar. Olha que da hora. Quando você quiser deixar mais forte, joga a segunda, igual o carro, sabe? Uhum. Carro, moto. Aí você abaixa, cuidado com a maleta, meu Deus do céu. Nath, eu tô confiando em você, hein, minha vida. Eu te dou, vai pra Maio. E ele quer cair agora de quatro rodando? Bora nessa, rapaziada. Estamos indo sentido ao mar agora. Vamos ver se a gente vai pra praia.